uma bola de tênis de mesa, um pedaço de fita adesiva e uma linha de costura. Então nós vamos prender a linha de costura na bola utilizando a fita adesiva. Vamos necessitar também de um fluxo de água, então nós vamos utilizar uma torneira para a demonstração do experimento. Vamos lá. Inicialmente nós vamos ligar a torneira, o fluxo de água, e vamos lançar a bola em direção ao fluxo. Veja o que acontece.